E Olá amigos, tudo bem com vocês? Sexta-feira, dia 30 de outubro, está acabando o mês, então a gente está fechando o mês de uma forma especial. A gente convidou o Arthur Valadares para conversar com a gente hoje, vai participar aqui da nossa palestra. Espero que todos estejam bem. O nosso tema de hoje, a gente vai falar sobre Emanuel e os cartazes do reino. Tudo bem, Arthur? Tudo em paz, graças a Deus. Que Jesus Amém. abençoe e inspire a todos nós nesta noite. Amém. Como que tá aí em São Carlos, no interior de São Paulo? Tá, como falávamos aqui, né, com uma ventania, mas tudo bem aqui, o trabalho vai seguindo e a gente agradece pela oportunidade de estarmos aqui juntos hoje com os corações aí de Juiz de Fora e de outras partes que nos acompanham também. Exatamente. Gente, eu vou apresentar um pouquinho o Arthur para vocês. O Arthur Valadares, ele, como eu disse, está no interior de São Paulo, em São Carlos. Ele participa da Associação Espírita Obreiros do Bem. Ele é expositor espírita, é um dos fundadores e coordenadores do NEP Paulo de Tarso, que é o núcleo de estudos e pesquisas do Evangelho Paulo de Tarso, que estuda, pesquisa e divulga a doutrina espírita. Bom, para a gente começar, então, alcançando todos os corações, para a gente. Manter a nossa vibração bem elevada, a gente vai fazer uma oração e dar início à nossa palestra. Vamos lá? Senhor Jesus, mestre amigo, espiritualidade amiga, é com muito prazer, muito amor que a gente abre essa noite com essa oportunidade de conversar, de entender, de dar luz à Sua palavra. Agradecemos, Senhor. Por essa semana, por tudo que vivemos, pela nossa saúde, pelo corpo perfeito, pelos nossos lares. Tanta gente necessitando da sua ajuda, somos privilegiados de ter o que temos. E por isso, Senhor, somos gratos por tudo. Pedimos a espiritualidade que abençoe os nossos corações, ilumine o Arthur na condução dessas palavras e sabemos, Senhor, que nesse momento estamos envolto em uma vibração de amor Que todos sejam abençoados e tenhamos uma noite de muito entendimento, de muita luz e de muita paz e assim seja. Arthur, a palavra é toda sua. Obrigado, querida. Bom, então uma boa noite para todos que nos acompanham de todas as partes. Que Jesus o Divino Mestre, amigo de todos os momentos, tão importante, inesquecível mesmo em nossa caminhada, possa nos abençoar, possa nos inspirar. A gente agradece aí, o convite da casa, da Sociedade Espírita Joana de Ângeles, aí em Juiz de Fora, na pessoa da querida Sueli, que nos estendeu o convite. Enviamos a ela o nosso abraço e também, por meio desse abraço, abraçamos a todos os amigos da casa, da cidade e os demais que estão aí nesta noite conosco, que as reflexões possam alcançar o nosso coração e que ele esteja assim receptivo, humilde, aberto para acolher as luzes que nos chegam do alto, vindas do coração de Jesus, que nos toca, que nos inspira e que nos estimula a prosseguir na jornada que Ele nos descortinou em direção a Deus, nosso Pai, a meta maior de nossa existência de nossa evolução. A gente agradece por essa oportunidade e deseja a todos excelentes reflexões a partir das ideias que serão aqui trazidas e semeadas. E para a nossa reflexão nesta noite, partimos de uma obra de autoria, justamente da Sueli Caldas Schubert, essa obra Testemunhos de Chico Xavier, uma obra que reiteradas vezes nós temos trazido em nossas reflexões por considerarmos aí. O valor de alguns testemunhos, de algumas informações, de algumas nuances, realidades que aqui são apresentadas, da verdadeira tarefa com Jesus, do que seja realmente enveredar por essa senda da mediunidade com Cristo ou do trabalho com Jesus nas mais diferentes frentes em que isso nos é possibilitado na seara espírita, por exemplo, ou em qualquer outra experiência aqui na Terra. A gente entender a partir dessa obra, esse é um dos objetivos pelo qual nós a indicamos que a caminhada com Jesus, ela não é uma caminhada de facilidades. Ela não é uma caminhada que abona, né, que estimula, digamos assim, as palavras de Jesus, o Evangelho estimulam é, certas certas comodidades, certas ilusões que por séculos temos trazido. Pelo contrário, não há esse estímulo, há sim um grande estímulo, o maior de todos os estímulos, que é o justamente podemos avançar para um entendimento mais profundo do que seja a vida, podemos ampliar as expressões do nosso sentimento, podemos alargar a nossa alma, a fim de que ela seja capaz de cada vez mais comportar né, os recursos que nos chegam do mais alto. Mas não há um estímulo, ou não há é, nas palavras ou nas propostas que Jesus nos transmite no Evangelho qualquer abono a caminhos de facilidade, de menor esforço, de privilégios, de favoritismos. Pelo contrário, o discípulo de Jesus, quando consciente, vai percebendo que. A luta se aprofunda, os desafios se engrandecem, até porque, quando a luz se faz em nosso mundo interior, melhor reconhecemos o que antes não era visto. Os problemas deixados de lado, as nossas imperfeições íntimas esquecidas ou negligenciadas, vêm à tona, vêm à lume, e não temos outro caminho ou opção senão lidar com isso. Então a luta se aprofunda. Mas também a paz se aprofunda. Paradoxalmente, é no clima da luta que o discípulo vai encontrando cada vez mais paz, cada vez mais serenidade. Vai acrisolando a sua fé, a sua esperança vai acendendo-se ainda mais luminosa, qual facho divino a lhe apontar os horizontes infinitos para os quais se destina. E é por isso que encontra cada vez mais uma força tremenda para seguir. Como veremos numa própria frase de Emmanuel, que aqui encontramos, ele, ao definir o que seja a proposta de trabalho com Jesus, vai dizer que a caminhada com Cristo, ou na caminhada com Cristo, começar é fácil, continuar é difícil, chegar ao fim é crucificar-se. Então, são três etapas de aprofundamento aí da experiência. No início da tarefa, muitas vezes o que nos move é o entusiasmo, é a expectativa ou o anseio por uma colheita fácil e farta. Então, é aquele entusiasmo inicial, muitas vezes de boa fé, muitas vezes com interesses sinceros, mas que não basta esse simples entusiasmo para nos dar a continuidade necessária para cruzarmos a segunda etapa, o continuar que é difícil, constância, disciplina, perseverança. Eis aí o grande diferencial daqueles que apenas estão ainda nos círculos mais exteriores da proposta de trabalho com Jesus, aqueles que ainda estão nas linhas da superficialidade e aqueles que já começaram a adentrar nos círculos mais íntimos do Cristo, ou mergulhar mais fundo na essência da tarefa e, naturalmente, na essência de si mesmos. Para que então os triunfadores possam se dar, se apresentar ao mundo como aqueles que passam deixando verdadeiros rastros luminosos a serem seguidos. Aqueles que, com constância, com paciência, com perseverança, não apenas iniciaram. Não apenas continuaram, mas concluíram. Aqueles que entregaram a tarefa que lhes cabia, aqueles que avançaram nas realizações com os, as quais haviam se comprometido perante a sua consciência, perante o Cristo e os seus representantes do mundo espiritual, nossos benfeitores, aqueles que realmente chegaram a acabar a carreira, como diz o apóstolo Paulo na sua segunda epístola a Timóteo, né? Acabei a carreira, guardei a fé. Então, combati o bom combate, guardei a fé, acabei a carreira. É o que o apóstolo Paulo vai nos dizer. Esses são aqueles que realmente, mais do que simplesmente um entusiasmo inicial, mais do que simplesmente uma busca, são aqueles que amam o Cristo, amam o Evangelho, porque só o amor só a caridade invencível no giraemano tem a força suficiente para nos permitir, para nos possibilitar chegar a essa conclusão de tarefas, que nas palavras de Emmanuel, representa a crucificação. Em que sentido? Porque a finalidade da tarefa do evangelho é justamente a de fazer de nós um novo indivíduo, fazer uma nova versão de nós mesmos. Crucificar-se, portanto, significará deixar um antigo modo de ser, ainda muito pautado no eu, no meu, para mim, no individualismo feroz, nas ilusões, nas paixões, para que por dentro venhamos a nascer mais uma vez, a regen regenerarmos-nos, para que assim possamos alcançar uma condição de tarefeiros, de instrumentos mais aptos. A colaborarem com Jesus. Então, o crucificar-se a é representar a morte de um velho homem, de uma velha criatura, para o nascimento, para a regeneração, a geração de novo, de um novo indivíduo. Agora, mais a imagem, pelo menos um pouco mais a imagem de Jesus. Então, ao longo de toda essa obra, que na verdade é um compilado de trechos, de cartas, Trocadas entre o nosso querido Chico e Vantuil de Freitas, a época o presidente da Federação Espírita Brasileira, nós vamos conhecendo o que são as lutas do discípulo fiel, o que são os esforços e a dedicação daquele que continua na tarefa difícil, porque vislumbra, anseia por estar mais próximo de Jesus e nisso encontra forças. Já dizia Paulo: tudo posso naquele que me fortalece. Encontra forças para superando-se a si mesmo poder cada vez mais dar de si mesmo pela obra, pela causa do Evangelho no mundo. Aqueles que nas palavras de Jesus entenderam já que quando se busca guardar a vida acaba se perdendo-a. Porém, quando se busca entre aspas perder a vida pela causa do evangelho, pela causa de Jesus, é então que acabamos encontrando. -a. Assim foi Chico Xavier. E por isso a importância da obra, Porque muitas vezes nos fixamos no médium por nós tido como esse referencial, por nós tão querido, o médium já consagrado por mais de 70 anos dedicados à mediunidade com tanto denodo, com tanto desinteresse com a vivência evangélica na sua expressão mais, mais pura. Nos fixamos nesse Chico e poderíamos talvez imaginar que foi um caminho de flores, que foi um caminho de aplausos, que foi um caminho de glórias, foi sim um caminho de glórias, não as do mundo, foi sim um caminho de aplausos, mas não os do mundo, os aplausos da consciência, as glórias do Cristo, foi sim um caminho de flores, mas não sem espinhos. É isso que essa obra nos mostra. Os bastidores da tarefa com Jesus. Os bastidores da mediunidade efetivamente exercida com Cristo. Não para que nos assustemos, não para que venhamos a nos desanimar, pelo contrário. Para que venhamos a alijar de nós o que sejam ilusões que ainda guardamos na tarefa com Jesus. Para que venhamos a entender que cristianismo é. Verdadeiramente serviço e não ser servido. Cristianismo é amar e não esperar ser amado. Cristianismo é perdoar e não esperar ser compreendido. Cristianismo é orar e muitas vezes por aqueles mesmos que nos ferem ou que nos perseguem ou não nos compreendem. Cristianismo, em sua essência, é o que vamos encontrar na vida de Chico Xavier, aqui para nós expressa. Em seus bastidores. E nós selecionamos aqui uma pequena passagem, uma pequena mensagem que nos chamou a atenção desde a primeira vez que nós podemos lê-la, para que possamos meditar sobre a presença dessa dupla luminosa em nossas vidas. Como temos acolhido todo esse legado de luz, todo esse legado de esclarecimento e de amor. Que nos foi trazido por Emmanuel nessa parceria luminosa com Chico Xavier. Para entendermos melhor a proposta desses corações, o trabalho que em equipe desenvolveram, naturalmente buscando sempre enriquecer o nosso mundo interior de forças, acender em nossa consciência a luz do discernimento, para que tenhamos mais clareza quanto à parte que nos compete realizar. Porque ao estudar essas personalidades, não o fazemos a título de culto. Muito pelo contrário, o fazemos a título de gratidão por tudo quanto foi recebido, mas a gratidão verdadeiramente compreendida, no seu sentido mais propício, como nos vai dizer Emmanuel no livro Pão Nosso, em uma mensagem intitulada Agradecer. A gratidão legítima é aquela que se traduza na aplicação devida. De todas as dádivas que foram recebidas. Então é com esse intuito que nos voltamos para essas vidas, para que, em lendo-as, em meditando sobre os seus esforços, possamos nós também entender a parte que nos cabe na grande sinfonia de Jesus. Por isso, num capítulo intitulado Emmanuel, pregador de cartazes no Reino. Nós vamos, chegar, nós vamos encontrar a seguinte fala do Chico né, em uma carta a Vantuiu de Freitas. Emmanuel afirmou, de fato, a um exaltado companheiro, que ele, Emmanuel, nada faz e que é um simples pregador de cartazes convidando a festa do reino. Então, essa definição que Emmanuel traz para si mesmo, ela me chamou muito a atenção. Primeiro, porque logo vemos a humildade desse tarefeiro, desse espírito que vem há dois milênios caminhando por trilhos de profunda dedicação ao Evangelho. Desde o seu despertar, ainda na condição de público Lentulus, graças ao esforço de Lívia. Quando enfim ele abre o seu coração a Jesus e a sua influência benéfica, desde então este coração, nas várias vezes que tem voltado ao mundo e no mundo espiritual, tem se dedicado incansavelmente à obra e à causa do Evangelho. Vai nos revelar, Neil né, Lúcio, que esse espírito foi acolhido pelo espírito grandioso de Paulo o apóstolo. Inclusive, tiveram eles um encontro quando o público ainda estava encarnado ali nas proximidades da Via Ápia, teve ele um encontro brevíssimo com Paulo de Tarso, mas que o marcou daí por diante para todo o sempre. Estabelecendo ali um vínculo entre esses dois corações, que desde então e especialmente a partir da obra espírita de Emmanuel, juntamente com Chico Xavier, Tantos frutos luminosos nos tem trazido. O vínculo desses corações, tutor e discípulo, benfeitor e tutelado, que tem encaminhado ao longo dos séculos, dando tudo de si mesmos pela causa do Evangelho. Assim vamos vê-lo na figura de é, Basílio, no livro Ave Cristo. Vamos vê-lo também na figura de Nestório, no livro 50 anos depois, Padre Damiano, no livro Renúncia, Manuel da Nóbrega e tantas outras personalidades que ele já vivenciou ou envergou aqui na Terra. Todas elas com essa dedicação profunda à causa do Evangelho. Vem ele, portanto, buscando com todo empenho avançar na senda evolutiva, aproximar-se daquela que é a alma querida do seu coração Lívia, que ao longo de todo esse processo também seguiu amparando das esferas superiores onde já está, onde já estava desde a sua desencarnação no circo romano. Então nós vemos um espírito que mesmo após tantos séculos de dedicação à causa do Evangelho, em sua humildade dirá que nada faz. Que simplesmente aponta para aquele que faz, para aquele que é o Mestre. Lembrando um pouco a figura de João Batista, Emmanuel tem sido, na vida de muitos, na nossa vida, esse precursor, esse que vem preparando caminhos, que vem anunciando aquele que vem depois, que é verdadeiramente o Senhor, o Mestre de nossas almas Jesus. Ele diz: Após mim vem alguém que é maior do que mim, que é maior do que eu. Não peço que me sigam, apenas coloco aqui cartazes, placas, orientações que apontam para aquele que vale a pena seguir. Porque muitos têm se decepcionado ao longo dos séculos, especialmente hoje também, na atualidade do mundo com o cristianismo, porque têm seguido criaturas. E não o Cristo. Mas aquele que segue o Cristo nunca estará decepcionado, nunca estará desiludido ou desanimado, porque se as criaturas humanas falham, mesmo aquelas já mais bem dotadas de progressos intelectuais ou mesmo morais, são ainda passíveis de falha. Mas Emmanuel, sabendo disso, nos diz: não sigam a mim, não sigam ao Chico. Sigam a Jesus. Eu aponto para aquele que é o legítimo, que é o grande arauto do reino na terra, o próprio representante do Criador, que se fez carne, veio ter conosco, aqui habitou, conosco conviveu e semeou então as palavras de vida eterna que seguem aí ecoar. Vida, mundo afora, chamando os corações para a grande festa do reino. Festa esta, muito esquecida da humanidade, muito esquecida por nós, mas que desde há dois mil anos foi aí franqueada. A todos que quiserem acessar essa festa, o passaporte, o ingresso, os recursos já nos foram dados. Alguns poucos já ousaram, já aceitaram o convite e adentraram nesta festa. Mas quantos de nós, milhares, milhões de corações, já não temos recebido esse convite tantas vezes? Mas dele temos nos afastado. O aceite temos postergado indefinidamente como aqueles que famintos de alguma coisa sem o saber ao fundo aquilo que buscam, trocam o banquete que lhes poderia saciar, o banquete do evangelho, que é, em síntese, o banquete do amor, o banquete do bem e o banquete da verdade, da qual o evangelho é o manancial maior, trocamos esse banquete pelas mesquinharias do mundo. E seguimos assim desesperados em buscas inglórias do não daquilo que não sabemos o que é no fundo, trocando aquilo que nos poderia efetivamente saciar. Seguimos assim famintos de paz, de equilíbrio, e harmonia, buscando desesperadamente saciar essa fome, essa sede que nos consomem nos poços, nos banquetes ilusórios das paixões humanas, quando esquecemos que o caminho nos foi apresentado para o poço, ou para a fonte, melhor dizendo, que sacia toda a sede. E o convite, bem como as instruções para lá adentrarmos nesta festa, já nos foi dado há dois mil anos. Onde, no banquete então do Evangelho, poderíamos nós saciarmos daquilo que realmente nos nutre e nos prepara para outros planos de vida e de experiência. Então, o primeiro aspecto que nos chama a atenção aqui é essa própria postura assumida por Emmanuel de não infalibilidade, de não colocar-se aí como mestre, de não colocar-se aí como aquele a ser seguido, apresentando-se como um simples apontador né? no sentido daquele que aponta um simples mensageiro, um simples arauto, aquele que transmite uma mensagem. Mas que diz, olha, o caminho é para lá. O indivíduo a seguir é aquele, o que conhecemos por Jesus. E ele faz, então, naturalmente nessa fala, uma referência a uma das parábolas de Jesus. Como aqui já adiantamos, essa parábola que trata de uma festa e de um banquete, de um convite para este banquete ou para esta festa, é a famosa parábola. Do grande banquete ou do festim de núpcias que encontraremos em Lucas 14 ou em Mateus 22. E vale a pena aqui nos debruçarmos um pouquinho sobre esta parábola para vermos como ela nos apresenta uma leitura muito atual da humanidade terrestre. Na verdade, um processo que vem se repetindo nesses dois mil anos em que o acesso a essa festa do reino já foi franqueado. Jesus é a grande porta. Que nos permite acessá-la. O Evangelho é essa grande porta, estreita, é verdade, pelos esforços que pede de nós, pelas renúncias e pelos sacrifícios, mas essa porta estreita, que uma vez ultrapassada, nos franqueia um banquete universal, uma infinitude de possibilidades, uma grandeza de experiência de vida e de consciência que não podemos mesmo mensurar. Alguns poucos, dizíamos, já ousaram, já aceitaram penetrar nessa festa, mas a grande maioria segue distraídos, ou seguimos distraídos, ou colocando em segundo plano esse convite, tão voltados que estamos para os chamamentos do mundo. E é isso, no fundo, que a parábola vai nos dizer: o Senhor representando ali o próprio Criador. Vai dar uma festa, a festa das núpcias do seu filho, Jesus, que representa esse noivo em casamento com a humanidade. Por isso a missão pública de Jesus há de se iniciar aí nas bodas de Caná. Por isso João Batista, o precursor, que aqui já mencionamos, o chamará de o noivo e dirá o amigo do noivo, fazendo uma referência a si mesmo se felicita quando vê o noivo junto da noiva. É essa uma fi uma figura, uma imagem muito presente no Antigo Testamento, a humanidade terrestre figurada na noiva e o noivo aí representando ou o Criador Deus né, nas tradições do Antigo Testamento ou Jesus que o representa junto à humanidade terrestre e essa união definitiva dos corações com o Evangelho. É representada, portanto, por esse casamento, por essa grande festa, que, naturalmente, vai se estendendo, se ampliando no mundo à medida que mais e mais corações a ela se juntam. Até aquele momento muito feliz na história da humanidade e da evolução do orbe terrestre, em que essa festa, esse banquete se estenderá a todo mundo. Haveremos então adentrado. O reino de Deus, quando enfim a lei divina do amor reger cada coração e cada consciência na terra, de modo que a humanidade como um todo participará então das alegrias desse novo tempo, dessa humanidade agora regenerada, transformada pelo Evangelho de Jesus. É esse, portanto, o grande símbolo do casamento que encontramos tanto no Antigo Testamento como no Novo, nessa parábola, por exemplo, que mencionamos. E esse banquete ou essa festa, ela é inaugurada, em verdade, até mesmo antes de Jesus, com aqueles que lhe prepararam o caminho, mas ela tem um grande marco, o seu marco fundamental com a vinda do Mestre. É um momento de grande júbilo para a humanidade terrestre, como os próprios anjos que acompanharam ali o nascimento de Jesus fizeram questão de frisar é um dia de grande alegria. Porque vos nasceu hoje na cidade de Davi, Cristo, o Senhor. Então, era essa alegria desse reino que se tornava mais próximo, que começava efetivamente a lançar bases na terra, no mundo, naturalmente se estendendo. A obra do reino começou, isso não padece dúvidas, nos dirá mano, mas ainda não terminou porque a sua conclusão se dará no coração de cada um de nós, nos corações que gradativamente fomos aderindo a essa grande proposta do amor. Mas, como dizíamos, a festa está franqueada a todo aquele que busca o reino, pode ele agora tocar, pode ele senti-lo junto a si, porque é a realidade que nos transparece do evangelho de Jesus. Todo aquele que vive, todo aquele que busca, todo aquele que incorpora o que Jesus nos transmite no Evangelho, faz do reino cada vez mais próximo, cada vez uma realidade mais patente em sua vida e para as outras vidas que o cercam. Emmanuel mesmo dirá em uma mensagem que comenta aquela frase de Jesus: O reino de Deus está próximo. Ele vai dizer que o reino de Deus está próximo, sim, mas antes de tudo em nossa capacidade de construí-lo por dentro de nós. No céu que possamos oferecer a alma do próximo, ou seja, no clima celestial que puder se irradiar de nós, a partir do nosso coração já respirando agora os júbilos dessa comunhão profunda com o divino mestre, com o criador, essa esse banquete de luz que então se estabelece em nosso mundo interior e que se traduz nessa irradiação, nesse clima celestial que criamos ao nosso redor nutrindo outras almas, despertando-as para a realidade da vida maior. Essa é a parábola a que Mano faz referência. Esse Senhor que vai dar então essa festa e pede que o convite seja estendido aos mais próximos, àqueles que já eram ali mais conhecidos, mas nós vamos perceber na parábola que eles se recusam, apresentam ali as suas escusas. E é então que vemos gradativamente uma universalização desse convite. Ele vai sendo estendido para cada vez mais pessoas, para cada vez mais corações. É o símbolo do que agora nós vivemos na humanidade, em que a mensagem do bem e do amor. Nas suas mais diversas feições, não necessariamente apenas com o rótulo cristão, ela vai alcançando essa mensagem, já alcançou e alcança a praticamente todos os corações na Terra. Nenhum dos seres aqui encarnados vive completamente distanciado de algum conhecimento, de algum chamamento para o bem, de alguma informação quanto à realidade mais transcendente da vida. O que acontece, no entanto, é o que vemos lá na parábola. Seguimos nós, em maioria, apresentando as escusas, as desculpas, para não aceitarmos o convite. Como vemos os personagens da parábola, um dirá, diante do convite que lhe alcança: Acabo de comprar um campo, portanto, por hora não poderei atender. Acaba de comprar cinco juntas de bois. O outro dirá: acaba de me casar. E assim as desculpas, as escusas vão se multiplicando, vão se multiplicando, e vamos postergando essa realidade que no fundo é a sede que sentimos, que no fundo é essa ânsia mais profunda que não saberíamos descrever, que está em nós e que buscamos desesperadamente satisfazer. Com as muitas distrações que o mundo de hoje nos proporciona. Vamos assim criando essas justificativas para fugirmos ao auto-encontro, ou do auto-encontro. Vamos criando essas justificativas para deixarmos para depois os convites que a vida nos faz ao exercício do bem, ao exercício do perdão, da compreensão, convites que nos alcançam praticamente todos os dias, se não todos os dias, no ambiente do lar, no ambiente do trabalho, na casa espírita, seja onde for, é aquela possibilidade de estender ali um gesto de perdão, de compreender um pouco mais, de caminhar uma milha a mais, como nos diz Jesus, de onde antes dávamos apenas o manto, temos aí a disposição de darmos agora também a túnica, enfim, essa disposição de nos doarmos mais, de avançarmos para essa vida abundante da qual Jesus nos falou, que segue aí a ecoar vida fora, né, varando os tempos, os séculos, as distâncias, que segue a nos chamar esse convite para que deixemos essa experiência tão estreita de vida que vivemos quando apenas voltados para a materialidade, mas assim seguimos muitas vezes com escusas com desculpas afastando-nos paradoxalmente daquilo que seria mesmo o caminho da felicidade por nós tão esperado, afastando a chave que seria o grande elemento libertador de nossos cativeiros íntimos, os piores que existem, aqueles que levamos conosco onde estamos os nossos grilhões por nós mesmos carregados e mantidos, jogamos para longe a chave do evangelho que nos visita na forma do conhecimento, de um livro, de uma mensagem, de um exemplo que nos visitam o caminho. Então é preciso que, a todo momento, a humanidade seja então relembrada por esses arautos dessa realidade que é está, desse convite que temos reiteradas vezes recusado, né? criando. Circunstâncias muitas vezes já vividas, tantas vezes repetidas, labirintos mesmo, em que nos perdemos outras tantas vezes, quando já poderíamos estar buscando os caminhos mais retos da evolução consciente com Jesus, quando já poderíamos estar atendendo à orientação, por exemplo, do Precursor, quando nos diz: endireitai os vossos caminhos, tornai retas as vossas veredas, nós, paradoxalmente, Somos esses artífices da nossa própria infelicidade, complicamos por nós mesmos a nossa circunstância ou a nossa existência, a nossa condição espiritual, lançando para longe ou fazendo-nos surdos a esses arautos que nos conclamam a avançar nessa senda que o Cristo nos descortinou. É o que nós vamos ver, por exemplo, no Livro dos Espíritos, quando Kardec faz uma pergunta. Interessante acerca da lei divina que está gravada em nossa consciência, como aprendemos lá na questão 621. Na questão seguinte, Kardec então perguntará aos Espíritos: ora, se a lei divina está gravada em nossa consciência, por que então Deus nos envia os Espíritos? Por que então ela precisa ser para nós revelada? E os Espíritos então nos responderão: é que nós seres humanos, a temos esquecido e negligenciado. Quer Deus, portanto, que ela não seja lembrada. E é nesse contexto que compreendemos melhor essa fala então do benfeitor humano. Ele é esse pregador de cartazes, através do imenso investimento que fez em anos a fio dedicados ao evangelho, à luz da doutrina espírita, ele é esse que espalhou abundantemente cartazes, placas, relembrando-nos da brevidade da existência física, relembrando-nos da efemeridade das ilusões terrenas, relembrando-nos do quão do quão pobre é o legado ou são os tesouros que aqui ajuntamos tão avidamente diante do tesouro imenso, infinito que Jesus nos propõe em seu Evangelho Redentor. Então, ele, juntamente com o nosso querido Chico, ao longo de todos esses anos de trabalho tão dedicado, foi sendo aquele que nos relembrava, dia a dia, mês a mês, ano a ano, em cada página lida, em cada texto analisado, do que viemos efetivamente aqui fazer. É a voz dos imortais do qual, né, desse desse grupamento, desse desse universo dos imortais, do qual ele faz parte, ele é mais uma dessas vozes, assim como foram as vozes que lá com Kardec vieram alertar a humanidade e chamar a humanidade para eh, esse despertamento, para essa realidade de um novo tempo, de uma nova era. Emmanuel é mais uma dessas vozes da imortalidade. Que vem nos convidar a nós, os que aqui estamos encarnados, que o que aqui vivemos é uma diminuta faceta da grande realidade da vida. Que esse breve período que aqui passamos, entre berço e túmulo, é um simples relâmpago, um simples piscar de olhos perante a eternidade. Para que assim, informados, para que assim relembrados dia a dia, não venhamos a perder o rumo, não venhamos a postergar uma vez mais, como temos feito por tantos séculos, o convite que nos é estendido por Jesus. O Espiritismo, no geral, o Espírito de Verdade, em o um Evangelho segundo Espiritismo, é um supremo apelo que Deus dirige à humanidade, para que nesse limiar da transição, possamos estar conscientes do quanto nos cabe em realidade fazer, transformar em nós mesmos, para que possamos ser artífices desse novo tempo, para que venhamos a ser aqueles colaboradores de Jesus na edificação de uma nova terra, de uma nova humanidade, trazendo a realidade do reino de Deus, outrora tão distante, mas agora tão próximo com o advento de Jesus e especialmente do Consolador Prometido, que nos resgata o Evangelho, agora redivivo, esse reino que vai se fazendo assim tão próximo para cada um de nós. Então, foi esse o grande empenho de Emmanuel, especialmente nessa área do Evangelho, explicado, ampliado, desenvolvido em suas ideias, em suas reflexões, a partir das chaves fundamentais de entendimento. Que o Espiritismo nos proporciona. O valor desse legado não poderíamos mensurar. O montante de luz que há nos seus textos, se fizéssemos aí um compilado de tudo o que nos deixou, não poderíamos imaginar o quanto ali há de luz, o quanto ali há de valor espiritual para aqueles que se abrem a acolher tudo isso, a aceitarem esse convite e adentrarem nessa festa, a partir dos esforços diários. Mas é preciso entender que essa transmissão, esses cartazes, essas mensagens de que ele foi portador, só tiveram um alcance que tiveram e que ainda seguem tendo, porque ele contou aí com uma parceria, contou ele com um coração, que abraçou também integralmente essa proposta de afixar no mundo esses cartazes para a festa do rei É aqui que entendemos o papel de nosso querido Chico Xavier nessa tarefa exercida em conjunto a dois corações com Emmanuel. Porque graças a essa parceria de luz entre corações que há muito vem se preparando para isso e que já se integraram de tal modo nessa causa do evangelho que puderam fazer-se ali como que uníssonos na transmissão dessa mensagem, é graças ao empenho desse que pôde ser aqui na Terra. A sua caneta, o seu lápis, a sua tinta, é graças a isso que Emmanuel pôde levar adiante essa incumbência que lhe foi dada, como ele diz aqui, pelo mais alto, por autoridades superiores, a incumbência de afixar cartazes no mundo. O que deu vida o que deu vivacidade a esses cartazes que são cada uma dessas mensagens que Emmanuel nos trouxe foi justamente a tinta o lápis que foi Chico Xavier não simplesmente um instrumento não simplesmente um transmissor de uma mensagem mas alguém que se fez também mensagem porque esse Emmanuel fixou muitos cartazes na figura de cada mensagem que nos deixou, teve um cartaz que foi o seu mais essencial. E que, em verdade, deu sentido, deu mais brilho, deu um, um colorido, uma luminosidade mais especiais a, a tudo mais que ele fez. Esse cartaz foi Chico Xavier, que abraçou, como vemos nessa obra mesmo, e citávamos ao início, abraçou a proposta da vivência do Evangelho. Com entrega, com renúncia, com desinteresse, fazendo-se assim o lápis propício para Emmanuel, a tinta de que ele necessitava para que esses cartazes pudessem efetivamente orientar, iluminar, apontar com clareza para aquele que efetivamente nos cabe seguir, que é Jesus. Não fosse, portanto, Chico, nessa vivência da mediunidade com Cristo, Emmanuel não teria conseguido, com tanto sucesso, fazer o que fez, com tanto alcance e com tanto impacto. Chico já partiu, mas a sua obra seguirá aí, por muitos séculos ainda, a iluminar os caminhos da humanidade, né? trazendo-nos esse Evangelho redivivo, esse Evangelho enriquecido pelas luzes do Consolador. Então é preciso pensarmos nessa parceria, nessa carta viva, nesse cartaz que de fato Chico Xavier se tornou, dando então sentido, dando mais eloquência aos convites que Emmanuel pôde estender. Porque, como nos vai dizer Emmanuel mesmo, no livro Caminho, Verdade e Vida, lá no capítulo 114, em torno dos textos mais célebres e mais formosos. Muitas contendas podem surgir. No entanto, perante a alma que se converteu em carta viva do Senhor, quando não haja as vibrações superiores de compreensão, haverá sempre o divino silêncio. Eis a força dessa atuação conjunta, que a tantas vidas tem iluminado, que a tantos corações tem consolado, amparado que a tantas consciências tem esclarecido iluminado na jornada redentora. Chico foi essa carta viva por Emmanuel também escrita e naturalmente por ele próprio com os seus esforços diários que permitiram então que por meio daquele canal mediúnico pudesse fluir esse convite, pudessem Irradiar essas mensagens luminosas, nos apontando para Jesus, nos apontando para a realidade grandiosa da vida e para a brevidade de tudo que aqui vivemos, nos apontando para os compromissos que assumimos antes de para cá retornar e nos deixando isso bem claro, bem fixo em nossa memória, para que na caminhada de cada dia não venhamos a esquecer ou a deixar de lado esses convites que se repetem reiteradas vezes para que não menosprezemos a alegria que está tão próxima de nós. A felicidade abundante que poderemos alcançar começando desde hoje em nossa alegria de amar, de servir, de amparar, que são aí os pilares do evangelho, que são aí as exigências para que venhamos a ter condições realmente de adentrar nessa festa, porque é preciso lembrar para entrar nessa festa, lá na parábola que Jesus nos conta, não bastaria apenas ter aceito o convite. Era preciso, para permanecer na festa, ter tecido a túnica nupcial. Em outras palavras, ter feito de nós mesmos também cartazes que espalham, que difundem a mensagem da Boa Nova aos outros corações. Eis a condição para que, na festa do Reino, possamos adentrar. Eis o empenho do Chico, eis o empenho de nosso querido mano que vai dizer humildemente nessa sua colocação que ainda não havia sido convidado para a festa do rei, mas é apenas uma maneira de dizer de que estava ele em processo, assim como o seu tutelado, o coração querido que era Chico, estavam ambos no esforço por não apenas serem transmissores de uma mensagem, mas serem também a própria mensagem nesse empenho a que se dedicavam à causa do evangelho tecendo assim essa túnica nupcial fazendo-se as cartas vivas e encontrando enfim o acesso a esta festa do reino eis o convite que se estende para nós uma vez que somos convidados para a festa do reino e uma vez que aceitamos o convite se estabelece para nós essa proposta agora bem definida de sermos também multiplicadores do convite, mas não tanto pelo que falamos, não tanto pelo que escrevemos. Claro que isso terá a sua função, a sua razão de ser também importante, mas especialmente por aquilo que fazemos de nós. Por isso, nos recordamos de uma outra mensagem do nosso querido benfeitor Emmanuel, agora no livro Vinha de Luz, capítulo 76, intitulada Na Propaganda Eficaz. Então, atentemos para o detalhe, não simplesmente na propaganda, mas na propaganda eficaz, aquela que funciona, aquela que alcança os outros corações. Porque propaganda do evangelho no mundo, ah, né? sem conta. Incontáveis, cartazes, livros, textos, pregações, informações. Agora, propaganda eficaz ainda são raras. Vemos essa propaganda eficaz num chico. Que conseguia, digamos, tocar até mesmo os corações mais renitentes, até mesmo aqueles profitentes de outros caminhos espirituais, ou mesmo os mais céticos. Era tal a mensagem que ele transmitia, não somente pelos textos, mas pela mensagem viva que havia feito de si mesmo, conduzido e escrito aí também por Emmanuel, nessa parceria entre ambos, que ele era essa propaganda eficaz. Não basta simplesmente ser o sal da terra, é preciso ser o sal da terra que salga, porque é aquele que se torna insípido, dirá Jesus, para nada mais presta, senão para ser pisado pelos homens. E é por aí que entendemos o grande descrédito, muitas vezes, da religião, das religiões ou do cristianismo no mundo, porque temos tido muita propaganda, mas pouca propaganda eficaz. Muitos têm aceitado o convite para serem com Jesus no discipulado sal da terra, mas têm se tornado insípidos, não têm salgado, não têm trazido a mensagem à vida e temperado, portanto, o seu viver com o sabor do Evangelho, que então efetivamente toca outros corações, outros paladares emocionais e espirituais, despertando-os para o banquete do Reino. Então, na propaganda eficaz. E o versículo que Emmanuel escolhe para comentar nessa mensagem é um versículo de João Batista, o precursor, quando ele diz aquela frase que para nós é a síntese da vivência cristã. É o grande mote, o grande orientador, né? a grande instrução para os discípulos. João Batista dirá: é preciso que ele cresça. E que eu diminua naturalmente, fazendo uma referência a Jesus. Então, olha só, Emmanuel coloca como título da mensagem: Na propaganda eficaz, e coloca como versículo a ser comentado essa fala de João Batista: É preciso que ele cresça e que eu diminua. Como a dizer que a propaganda eficaz que fazemos, a difusão, a multiplicação desse convite para o mundo sem quaisquer pruridos. Ou anseios de proselitismo, ou de imposição, não. A extensão desse convite para a grande festa do reino, para o grande banquete do amor e da fraternidade, ela será eficaz quando o Cristo crescer em nossas vidas. E o velho eu, egoísta, orgulhoso, vaidoso, ceder espaço. Por isso, em determinado momento da mensagem, Emmanuel dirá, revelar o senhor na própria experiência de cada dia, é a propaganda mais eficaz e eficiente ou efetiva dos aprendizes fiéis, dos discípulos fiéis de Jesus. Revelar o Senhor na experiência de cada dia. E não foi o que Chico Xavier fez, convertendo-se nesse principal cartaz que Emmanuel nos proporcionou. Nessa parceria entre ambos, claro, com a adesão de Chico no empenho diário de melhorar-se, conduzido aí por esse professor, por esse orientador, por esse pai espiritual que ele foi e é humano, Chico revelou-nos na experiência diária, né, junto àqueles que dele se aproximavam todos os dias, aqueles que o viam na TV ou o viam numa entrevista, numa reportagem ou mesmo pessoalmente, o Chico era essa expressão do Jesus do qual nós temos fome. Como ele mesmo chegou a dizer, certa feita num, num evento, numa atividade em que ele participaria e que estava ali lotada de pessoas de diversas partes que o vieram ver, ele então dirá, muito simplesmente, certamente inspirado também por Emmanuel, já sei porque todos estão aqui, não por mim, mas por Jesus. Porque todos temos saudade dele. Porque no fundo sabemos que só ele há de nos saciar, há de nos dessedentar. E foi esse o Jesus que Chico soube nos revelar. Pelas muitas páginas que escreveu, é verdade, é fato, mas especialmente pelas lindas páginas de sua vida escritas aí a duas mãos as suas próprias ou a quatro mãos, às suas próprias e também pelas mãos de Emmanuel, que foi esse grande artífice, esse grande condutor da tarefa mediúnica de Chico Xavier. Então eis essa propaganda eficaz que deu tamanho, impulso à divulgação espírita, mas sobretudo a esse convite do reino que se estende, ao convite para a humanidade, para que encontremos na fraternidade, no amor, na renúncia e no perdão a verdadeira liberdade, a tão ansiada felicidade que nós todos esperamos. Então é essa grande lição que depreendemos dessa fala de mano, de, definindo-se como um simples pregador de cartazes, as tantas mensagens que nos deixou, mas esse cartaz luminoso que é o nosso querido Chico, que nos fala da simplicidade de Jesus. Do desinteresse no trato com a mediunidade, da simplicidade como o verdadeiro caminho de abundância, de riqueza, da caridade como a verdadeira felicidade, o doar-se, o não esperar, o não exigir, que nos fala da disciplina como efetiva liberdade, liberdade de nossas paixões, de nossos caprichos e desejos menos dignos. Enfim, era esse cartaz que nos falava da realidade transcendente da vida. Por nós, muitas vezes, tão esquecida, afoitos, distraídos, iludidos que estamos pelas buscas somente do mundo. Não que tê-las no mundo, projetos, anseios, conquistas, enfim, seja um problema, mas é preciso, nunca venhamos a permitir que estejam acima daquilo que aqui Realmente viemos buscar. É assim que vamos ver, então, Emmanuel a nos deixar esses cartazes, esses convites como legado. A cada página sua que lemos, a cada frase, nos apontando sempre para a grandeza também de Kardec e, sobretudo, para a grandeza do Evangelho de Jesus, Emmanuel nos convida a aceitar o convite. Por que recusar a liberdade se a porta está diante de nós? se temos aí a chave, porque afastarmos da felicidade, se ela está tão próxima, na felicidade que soubermos criar aos nossos semelhantes, porque morrer de sede e de fome, diante desse manancial inesgotável da água da vida que temos em Jesus, ou do pão que mata a toda fome, que nos nutre de fato, o pão do amor, amor, alimento das almas, já nos dizia André Luiz, porque se tudo isso está aí, o reino de Deus tão próximo, por que relutar, por que recusar? E é por isso que nos recordamos de uma outra mensagem de Emmanuel, a fim de fechar a nossa reflexão, que está no livro Fonte Viva, capítulo 170, intitulado Rotulagem, em que Emmanuel vem dizendo que há muitos louvores. Em relação ou acerca do Cristo no mundo, há muitos símbolos, há muitos cânticos, há muitas orações, há muitas propagandas, enfim, mas muitas vezes falta-se o Espírito do Cristo. Pois ele comenta nesta mensagem justamente a fala de Paulo em Romanos, quando ele nos diz que se alguém não tem o Espírito do Cristo, esse tal ainda não é dele. Podemos ter a aparência do Cristo ou do cristianismo, ou do evangelho, podemos ser um cartaz na forma, na aparência exterior, mas ainda não o cartaz, a mensagem, o convite eloquente, penetrante, capaz de alcançar e despertar outros corações. Por isso, em determinado momento da mensagem, ele nos diz: Meditemos na extensão de nossos deveres morais, no círculo das responsabilidades que abraçamos com a fé cristã, então, com a fé cristã, não abraçamos apenas consolo, apenas a esperança, apenas né? esses horizontes que, que tanto ansiamos. Abraçamos também responsabilidades de realização no presente, de realização urgente na melhoria de nós mesmos para a melhoria do mundo. Jesus permanece para seguir Ele em imagens, cartazes, bandeiras. Medalhas, adornos, cânticos, poemas, narrativas, discursos, sermões, estudos e contendas. Jesus está em tudo isso. Mas isso é muito pouco se não possuímos o ensinamento vivo na consciência e no coração. Então, todas essas mensagens de Emmanuel muito pouco seriam se não estivessem secundadas pela dedicação, pelo exemplo. De renúncia e de aplicação do Evangelho que Chico Xavier nos trouxe. É sempre fácil externar entusiasmo e convicção, votos brilhantes e frases bem feitas. Acautelemos-nos, porém, contra o perigo da simples rotulagem. Com o um apóstolo, não nos esqueçamos de que, se não possuímos o Espírito do Cristo, dele nos achamos ainda consideravelmente distantes. Que possamos então, amigos, meditar nesses dois corações a quem tanto devemos e que se fizeram para nós nesse convite que nos chega do coração de Jesus. Não tanto por aquilo que escreveram, que tem o seu tremendo valor, mas sobretudo por aquilo que esculpiram, que escreveram em suas próprias almas, fazendo-se para nós cartazes vivos a nos convidar para o grande banquete, para a grande festa do Rei. Aceitemos, enfim, o convite. Avancemos, avancemos, trajando e tecendo dia a dia a túnica nupcial, para que venhamos a ser também multiplicadores desse convite a essa festa no mundo. Que Jesus nos abençoe e nos inspire a todos. Muita luz e muita paz. Amém. Arthur, obrigada pela sua palestra, por aceitar o nosso convite. É, foi uma reflexão muito importante, são palavras que enchem o nosso coração de muita luz. As pessoas estão comentando aqui na live, é. te agradecendo por esse momento. Muito Agradeço muito pelo carinho de todos. Né? Isso, estão todos comentando aqui. Amigos, obrigada por assistirem a live. Compartilhe esse conteúdo com quem vocês acham que vai se interessar, para a gente conseguir ampliar a palavra também. É, sigam o nosso canal. Né, canal Espírita Seja, se você está assistindo a live e ainda não segue o canal, porque toda sexta-feira a gente tem palestras novas. Ah, já queria fazer um convite para vocês, Arthur, para todo mundo que está nos assistindo, em dezembro, dia 11, 12 e 13, a gente vai ter um seminário: Jesus é a Atualidade. Tá? Já temos algumas presenças confirmadas: Alberto Almeida, Alcione Andrés. Laudelino Rizzo, Haroldo Dutra e a Sueli Calda Schubert já estão <laughs> confirmados nesse seminário nós vamos ter em dezembro, Jesus é a atualidade. Arthur, muito obrigada mais é, uma bem. vez. Até a próxima, a gente vai fazer uma prece de encerramento, tá bom? Sim. Beleza. Senhor Jesus, nos resta agradecer por mais esse momento de reflexão. Eu tenho certeza que todos aqui querem aceitar o seu convite e permanecer nessa festa. Para isso precisamos continuar semeando o amor e pedimos humildemente coragem para a gente deixar o orgulho de lado, a vaidade e conseguir enxergar de forma cada vez mais clara aquilo que você passa para nós. Tantos anos, nós espíritos ainda em evolução, sabemos que cada passo é importante para aceitar o seu convite e permanecer aí colando cartazes, distribuindo a sua palavra de forma eficaz, como disse o nosso querido Arthur. Senhor Jesus, espiritualidade amiga que esteve conosco nesse momento, muito obrigada e continue conosco nos iluminando. Reenchendo nossos corações de paz. Gratidão, que assim seja. Amigos, boa noite a todos vocês. Arthur, até a próxima. Até a próxima, querido. Uma boa noite para todos. Tchau, gente. Boa noite a todos. Até mais.